Quer fazer o que agora, né? Agora nós vamos arrumar a barraca, tomar banho, deitar na barraca e aí ver vídeo. Então não tem mais o que fazer, na verdade. Tá? Dessa vez a gente veio acampar pra passear, assim, né? E agora, bonito, né? Bonito. A câmera não fica tão legal. E daí durante o dia a gente passeia e agora à noite festa pra gente. Amanhã tem 3 cachoeiras pra nós ir. Eu vou dormir e amanhã falo com vocês. Falou. É uma Parou.